Está na hora de juntos construirmos propostas e soluções para um futuro melhor e mais próspero para todos. Vamos pensar juntos em como ajudar os agentes da mudança a repensarem a sua atuação nas cidades, a oferecerem um atendimento de saúde com mais qualidade, escola com melhores condições para nossas crianças, e capacitarem líderes mais comprometidos com a igualdade de oportunidades, justiça social, integridade e sustentabilidade? Seja protagonista dessa transformação. Inscreva-se no 7º Pacto pelo Brasil, Desafios e Soluções da Agenda 2030, o único evento brasileiro que reúne empresários, estudantes, cidadãos e gestores públicos trabalhando juntos na estruturação de planos reais para a nossa sociedade. Eu sou Gian Sandro Pedroso, presidente nacional do Observatório Social do Brasil, e quero te convidar para esse grande encontro. O 7º Pacto pelo Brasil é gratuito e será em Curitiba, de 21 a 23 de agosto, no Centro de Eventos da FIEP. Teremos a presença de palestrantes nacionais e internacionais que apresentarão alternativas, tecnologias e muitos casos de sucesso que vão inspirar você a refletir como melhorar a qualidade de vida e geração de oportunidades para as pessoas. Queremos também a sua participação em um grande desafio. Vamos construir juntos a Carta do Pacto para o Desenvolvimento Sustentável, que será encaminhada aos candidatos à Prefeitura e Câmara de Vereadores de muitas cidades. Inscreva-se agora, faça parte desse movimento transformador. Vamos juntos? Nossas pequenas ações vão gerar grandes impactos. Vejo você lá.